Vamos mudar o mundo, doutor. Por mim, não inicio mais nenhum incêndio. Até amanhã, Peter. Que tenhamos sucesso. Todas as unidades, sequestro reportado. Dirijam-se ao Museum Mayo. Agentes, um roubo foi informado. Dirijam-se à catedral. Civis presos após acidente com veículos. Agentes em Sutton Place, fiquem atentos. Testemunha alertou sobre tráfico ativo. Solicitando agentes em Lenox Hill. Câmbio. Hora da luta! Alô, Spider-Man! Não nos desapone, Spidey! Todo bandidinho de meia tigela acha que vai ser o próximo Fisk. Bom, pode começar indo pra cadeia. Obrigado. Você é tudo que nos restou, Spider. Não, não consigo acreditar que estou tão perto do cara que acabou com o meu sofrimento. Puxa vida. Tá olhando o quê? Ah!
unidades. Precisamos atender a uma invasão. O lugar é na catedral. Parece que tem gente ansiosa pra entrar. E nem é Black Friday. A gente teria que sair da cidade, né? É o que eu vou fazer. Se quiser ficar por aqui, fica à vontade. Spider-Man, atire nele! Nossa, o Fisk vai embora e entra a hora dos amadores. Você não é tão forte. Já era. Isso doeu pra caramba. Vocês todos vão presos. E lá eu aposto que vocês vão ser tão bons em... Oi, só tô descansando um pouco. Rádio 1034, repito, delito reportado. Agentes em Nomad, respondam. Crime em andamento. Tenho que impedir. Que absurdo. Eu sou o contador. É, eu devo dinheiro pra ele, mas ele tá preso. Você não vai receber nada. Ok? Tenta me bater. Spoiler, eu bato de volta. É isso aí, vai. Pra ele. Ah, adoro espalhar os valentões. Obrigado.
agentes respondam. Temos um 10-10 tráfico em andamento. Reforços solicitados em Gramercy. Respondam. A festa da mãe vai começar logo. Chamar a polícia, você... Por favor, não toque no traje. Todas as unidades, temos uma perseguição em curso. O lugar informado é no Garment District. Câmbio. Os e-mails dos ouvintes. A May do Queens escreveu: você carrega tanta raiva, espero que consiga ajuda para lidar com isso. Faz mal para a saúde. Bom, eu sei que ela só está preocupada, mas esse é um equívoco comum que eu preciso corrigir. Eu não carrego raiva, eu carrego amor. Eu denuncio injustiça, corrupção e crimes contra a humanidade porque eu amo essa cidade e quero que melhore. O que a minha voz demonstra é amor. Nada além de amor! Todas as unidades, assalto reportado, respondam. Agentes próximos da Madison, dirijam-se à cena do crime. Atenção, agentes. Um roubo foi informado. Solicitando mais agentes na Times Square. Câmbio. As unidades, temos uma perseguição em curso. Agentes próximos da Madison, dirijam-se à cena do crime. Agentes, respondam. Temos um 10-10 tráfico em andamento. O lugar informado fica nos arredores de Nomad. O tráfico tá mais violento depois da prisão do Fisk. Tenho que dar um jeito nisso. Ah, vocês são tipo uns pintinhos em treinamento. Que amor! O amigo vai ser diferente.
Ah, não tem coisa melhor do que estourar uma negociação. De remédios ilegais. A polícia tá vindo, hein? Assalto à mão armada foi informado. Preciso de uma unidade no local. Agente mais próximo, dirija-se a Rose Vale. Isso é um assalto. Atenção, cada lugar daqui. Hora da luta. Spider-Man! Isso vai doer. Todo bandidinho de minha tigela acha que vai ser o próximo Fisk. Bom, pode começar indo pra cadeia. Valeu, Spider. Você não entenderia, mas é que preciso de apoio para uma perseguição de veículo. Solicitando agentes em Clinton. Spider-Man,
not this Spider-Man. Thanks anyway. Unidades disponíveis, temos uma invasão. Solicitando mais reforços na região de Flatiron. Já protegem contra teias? Isso é uma ideia milionária, hein? Abordar com cuidado. Agente mais próximo, dirija-se a Rosevale.
Deixa eu adivinhar, esses caras não estão trocando figurinhas. Spider-Man, projeto material! Galera, vocês não podem ficar fugindo do imposto de renda desse jeito. Tá, tô começando a achar que estamos em desvantagem. Abra o fogo! Tem coisa melhor do que estourar uma negociação de remédios ilegais. A polícia tá vindo. Temos um roubo com armas em curso. O incidente está ocorrendo na West Village. Hey, before you go, can you sign this for my kid? Eu tinha previsto, como um verdadeiro Nostradamus, que depois do Spider-Man derrubar o Wilson Fisk sem ligar para as consequências, nossas ruas seriam tomadas por aspirantes a gangster, um tentando ser mais cruel que o outro. O próximo participante teve a sorte de sobreviver a um assalto. Senhor, que bom que está bem. Obrigado, foi uma loucura. Esses caras chegam entrando como se fossem os donos com as armas apontadas. Abominável, um homem de negócios temendo o trabalho honesto. A verdade, ainda bem que o Spider-Man chegou e deu um jeito neles. Você não tá entendendo? Ele causou o problema! Perdão por levantar a voz. Fiquei comovido pensando no que você passou. Jared, o homem parece abalado. É melhor desligar. Eu tô bem. Gostei do sapato. Tudo bem aí?